Jesus. Quero dizer que estou muito feliz de estar aqui novamente. Eu cheguei de Boston, Estados Unidos, domingo, e saí de um frio de 20 negativo para estar neste 40 positivo quase. Mas é muito bom estar de volta para fazer a obra do Senhor, para atender o ID de Deus, né? E servir Ele sempre com alegria e ganhar almas para Jesus. Né? O propósito e a minha pressa é ganhar almas, né? Ganhar quanto mais eu puder até que Jesus venha. Amém? Para que eu possa chegar com as minhas mãos e tudo que puder carregado de almas, porque almas está no coração de Deus. Amém? Quero agradecer a Deus por todas as coisas que Ele tem feito nas nossas vidas, na sua vida. Eu tenho certeza que todos que estão aqui nesta noite são vitoriosos. Talvez você chegou aqui e pode me dizer, missionária, eu sou um sobrevivente espiritual. Eu quero dizer que todos nós somos sobreviventes espirituais, como Paulo em Atos dos Apóstolos, capítulo 28, quando ele chegou na ilha de Malta, a primeira coisa que ele disse é: havendo escapado, ou seja, havendo sobrevivido aquele naufrágio. Eu tenho certeza que nesta noite você também pode dizer: havendo escapado, havendo sobrevivido de todos os embates, de todas as tempestades. Mas eu quero te dizer uma coisa: o Senhor não te trouxe aqui, ou o Senhor te chamou para você ser apenas um sobrevivente. Amado, sobrevivente é somente o primeiro passo na presença do Senhor. Ah, missionária, mas eu falo e me estranha, eu sinto o poder de Deus, eu dou glória a Deus e aleluia. Eu quero dizer que isso é servir a Deus no normal. Nós temos que viver o que Deus preparou para nós, o sobrenatural. E nessa noite eu quero te convidar a você sair do ordinário e viver o extraordinário de Deus. Ei, saia do natural, não se conforme somente em falar algumas palavras e só algumas línguas estranhas ou dar glória a Deus, aleluia. Busque o sobrenatural de Deus, busque o milagre, busque aquilo que sai do natural, aquilo que o natural não entende, aquilo que o natural não consegue explicar. É isso que nós temos que buscar, porque não seja apenas um sobrevivente espiritual, mas seja